Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Bem, mais um vídeo aqui no canal Rapero da Vida, sou eu, Kai. Esse vídeo aqui, AF. Faz muito tempo que eu não faço AF. Tava fazendo muito NM, né, narrativa musical, mas peguei uma frase. Na verdade tinha outras frases de outros animes, mas eu acabei não pegando, assim, vacilo meu, sabe? Quando você encontra uma frase bacana e tal. Dá pra conversar, só que, tipo, parece meio genérico, ou talvez não tão profundo, mas é boa, dá pra desdobrar, mas acabei não pegando. Mas essa que eu peguei. Tá, de um dos vários animes. Temporada de anime pra cacete. Anime demais. Ao extremo, assim, tá exaustivo, mas tá acabando a temporada já, essa penúltima semana. Semana que vem praticamente finaliza todos. Na temporada que vem eu tenho que ser menos idiota, pegar menos anime. Cara, foi insano essa temporada. Sábado eu tava assim, tipo, não sei nem quantos animes eu tava vendo. Tava um punk, mais de 14, em um único dia. É muita coisa. É, pra mim é muito pesado. Todo modo, né? Não tô mais na vibe de. Tem muito anime bom, cara, não consegui largar. Essa temporada foi muito boa. Depois eu faço review da temporada quando terminar. Falo de um por um que eu vi. Mas o da vez aqui, então, é esse anime tal chamado Bye Bye. Bye bye Earth. Ou tchau tchau Terra. E o personagem é Adonis. Também chamado de Adonis Question. Que é o sobrenome dele, é Question. Nossa, sobrenome muito louco. Question, the question. A questão, o questionador, né? A questão em si, Adonis. Cara, esse anime é muito, muito piração. Ele é muito louco. Ele é muito fábula. Ele é muito diferente. Ele é péssimo pra anime, é ótimo pra livro. Não serve pra anime. Ninguém consegue aturar esse anime como anime. Mas como livro de fábulas, de contos, é ótimo. Só que é difícil, tá? Muito difícil. E ele é filosófico. Bem interessante. Então a frase que eu vou pontuar aqui desse personagem, só gravar a tela pra vocês verem o personagem antes. Vou pesar aqui. Adonis, nesse momento, no episódio 10 do Bye Bye Earth. Nesse momento onde ele encontra a sua própria essência como espadachim. Cara, tem muita possibilidade de leitura nesse anime. É muita leitura. É muita leitura. Até preguiça, tanta possibilidade de leitura que dá. Mas ele não é pesado, hardcore nem nada. Ele é bastante convite. Ele convida você a pensar. E aí, uma das frases que é convite a pensar é a própria frase do Adonis. Ele fala o seguinte: é que eu vou debater. Talvez tenha pra colocar no título também, que ela é curtinha. Se não der, eu faço uma leitura diferenciada dela, uma. Leitura diferente, tá? É a alternativa. Mas a frase é: o verdadeiro questionamento não tem sentido. Nem precisa de razão. Eu olhei, eu falei: porra. Isso é divertido. O verdadeiro questionamento não precisa de sentido. Ou não tem sentido. Nem precisa de razão. Não tem sentido e nem precisa de razão. Aí você pensa assim, cara, questionar. É a ausência de resposta. Se você está ausente de qualquer tipo de contraste, de contorno, de realidade, de verdade, você está investigando uma coisa que você não tem a mínima ideia o que é, porque é o questionamento em si, né? É a dúvida em sua essência. Ela vai nascer sem sentido. Porque o que tem sentido não é a dúvida, é a resposta. Então a verdadeira dúvida, o verdadeiro questionamento, tirando minha gata que enfiou em mim, tirou unha, é, dói. É, um verdadeiro questionamento não tem sentido. Quando você pergunta ou faz qualquer tipo de questionamento ou qualquer tipo de interlocução investigadora, né, que visa buscar horizontes novos, contornos, respostas, sustentação, base, resposta no sentido de verdade, de realidade, de conhecimento. No sentido último do conhecimento, no sentido mais, sei lá, iluminado do conhecimento, o questionamento não tem nada disso. O questionamento é tipo assim, loucura. Pense em loucura e pense em questionamento. Eles são sinônimos. Ser insano e estar questionando é a mesma coisa. Todo questionador é, em parte, irracional. É louco. Não precisa de razão. Como a frase fala. Porque se precisa de uma razão para questionar? Não precisa. Aí você pensa, trabalho de morder. Morder não. Aí você pensa, ok.
Beleza. Então, qual o valor da resposta que você obtém a partir do questionamento? Essa é a parte mais central. O questionamento é o ponto de partida para você buscar verdades, buscar realidades, buscar o conhecimento. Buscar o que você entende por iluminação. Buscar o que você entende por significado mesmo. Significado por peso, densidade, realidade, né? E aí o ponto é, já que as questões sustentam a realidade, porque é através das questões que você define palavras, nomes, cultura. É através das questões que você define encadeamento racional. É através das questões que você define melhores respostas. Ou define, talvez, patamares de situações estáveis. Estáveis no sentido de você chegou numa espécie de comodismo, ou talvez mesmo de encontro com a verdade, né? Mas se o questionamento em si é insano, e se ele não tem sentido nenhum, como a resposta teria? Percebe? É hilário e ao mesmo tempo é imbecil, porque se você se leva isso a sério e as perguntas são completamente aleatórias e não conseguem em si mesmas ter qualquer grau de autoridade, elas são puramente vazio, puramente delírio. Perguntar é delírio. Perguntar é, de algum modo, tatear as sombras. Você não sabe, não pode saber, senão você não tá perguntando. Você não pergunta qual o nome daquele negócio, você já sabe o nome. Ah, tipo assim, qual o nome dessa cor? Saber que não sabe, né? Ou melhor, tem que investigar ou não saber. Mas então, tem sentido perguntar o nome? Tem. Em que sentido? Na resposta. E a resposta tem sentido? Tem, mas é um sentido último? Não, porque já que ela é um nome arbitrário, é um nome de escolha, é um nome de conhecimento possível vinculado à linguagem, vinculado a interesse, à intenção, para tirar a unha, que é um ímã, não. É vinculado então a essa circunstância de esforço, de ímpeto, de realidade materializada pela sua percepção. Pela sua percepção sensorial, intelectual e também, nesse caso, significativa, a resposta realmente é resposta? Ela responde o quê? Esse que é o ponto, entende? Já que quando você joga questionamento, o verdadeiro questionamento, é o verdadeiro questionamento, a essência do questionamento, como algo sem base, sem essência em si, é interessante que é paradoxal a frase, porque o verdadeiro questionamento, já que ele é verdadeiro, quer dizer que ele tem um princípio. Só que o verdadeiro questionamento, ele não tem princípio de sentido nem razão. Então, o princípio dele é inefável, indizível. Não é sólido também. Não é racional também. Não é conhecimento também. E você chama uma coisa que é verdadeira, verdadeiramente não conhecida. Só que verdadeiramente não conhecido nem sequer pode ser presenciado. É paradoxal também pelo sentido de que toda vez que você, de algum modo, questiona, você tem uma resposta na mão. E a resposta é a própria realidade. Então, o verdadeiro questionamento não tem a resposta. O verdadeiro questionamento não tem a realidade. O verdadeiro questionamento nem sequer é pronunciado. Porque se ele é pronunciado, ele já não é mais questionamento. Ele é uma resposta em colapso. Em processo de colapso. Em processo de resposta. E é que é interessante. Se você questiona e responde não sei, ou a própria pronúncia com o ponto de interrogação já é em si uma propagação conceitual, linguística, de intenção, isso em si não é mais questionamento. Quando você põe a palavra ou a frase, a indagação mais o ponto de interrogação materializado, já não é mais questionamento, já é resposta. Resposta é a própria pergunta, porque ela se materializa como significado questionador. Então, o verdadeiro questionamento não está na materialização linguística ou efetiva, intencional, questionadora, locutora de ser indagada, não, ela tá antes. Ela tá na ausência completa de forma, na ausência completa de resposta. É um tanto utópico, porque você joga o questionamento na transcendência. Ele tá além da realidade. E a realidade já está colapsando em resposta. Ela já é uma resposta em si mesma, por assim dizer. Então, o questionamento é, nesse caso, dentro da realidade. Ele é circundante, ele é tautológico, ele é redundante. Porque ele já está ali a resposta. Toda vez que você tem uma pergunta, já está respondida.
Isso dá um puto de um problema pra epistemia. Da epistemia. Pros epistêmicos, pra quem estuda epistemologia. Pra quem estuda conhecimento. Porque eles não podem questionar uma coisa para buscar um aprofundamento, já que o aprofundamento já está dado de primeira instância, porque ele já está na realidade. Então não tem como você questionar a realidade. A realidade simplesmente tem todas as respostas que manifestam-se. Tudo aquilo que a realidade manifesta são respostas. Tudo aquilo que a realidade manifesta são questionamentos respondidos. Tudo aquilo que a realidade manifesta como indagação ou questionamento sobre ela vai, de algum modo, colapsar nela mesma. Como se ela existisse antes mesmo da dúvida. Como se a dúvida fosse impossibilitada na sua essência, né? Seria a verdadeira dúvida. Verdadeiro questionamento. Então, eu dei uma extrapolada, mas é interessante pensar desse ponto de vista, porque isso aqui é filosofia extremamente problemática. Se você usar esse tipo de argumento que eu dei aqui, de que o questionamento, ele, na realidade, não é questionamento, você vai entrar um puto numa crise existencial. Uma crise existencial fodida. Pesadaça, tá ligado? Tudo aquilo que você tem como base de conhecimento é angariado durante todo o trâmite da espécie humana, ou da experiência humana no mundo, vai ser colocado em suspensão de valor. E vai ter que ser essa suspensão de descrença, suspensão de valor. Aí você vai fazer o quê? Vai suspender a descrença. Suspender a descrença é o quê? É acreditar. Acreditar que, de algum modo, aquilo que não tem lastro, que não tem norte, que não tem referência, que não tem densidade real, como realidade em si, como existência em si, precisa existir, mesmo que não exista. É, como eu disse, um delírio. Mas aí o delírio não está mais na questão, o delírio está na resposta. Aí o delírio está na ilusão da resposta, o delírio está na ilusão da realidade, o delírio está na ilusão do mundo. E aí você vai pro budismo. Aí você encaixa um budismo aí, mais ou menos. Obrigado. Se dá um diálogo. Uma troca de figurinha com o budismo. Porque é bem interessante ver que o mundo não tem uma resposta definitiva. E as perguntas no mundo não são perguntas que estão capazes de serem elas mesmas. Porque toda vez que elas questionam, elas já questionam com tendência. Elas questionam já corrompidas. Já estão, nesse sentido, envenenadas pela resposta. Isso é um puta de um problema. Para toda a possibilidade de ciência humana. Isso é um puta de um problema. Mas o interessante disso é pensar, beleza, já que o questionamento verdadeiro é aquele que não se pronuncia, se ele pronuncia, ele se pronuncia já como uma tendência de resposta, como uma resposta em transformação, em realidade, ou se realizando. Então não tem sentido mesmo e nem tem razão. Não precisa de razão nesse sentido. Agora, onde ele é efetuado? Onde o verdadeiro questionamento se manifesta? Essa é a pergunta que não pode ser colocada no mundo, porque daí ela colapsa em resposta, né? Ela não pode colapsar em resposta, mas é uma pergunta dolorosa. E é interessantíssima. E não dá para brincar com isso de maneira. Se eu tentar brincar com isso, vai dar bug. Dá bug na linguagem, porque a linguagem não consegue dar conta. Dá bug na expressão. Mas, da hora. Da hora pra caralho. Então, dei uma extrapolada aqui, uma viajada na maionese, abstraí um pouco, mas fazia tanto tempo que eu não fazia isso com AFs. Saudade de AFs. AFs são muito divertidos. Ah, cara, muito bom. Tá, isso, minha apiração aqui, minha abstração em voz alta aqui, dessa questão do question, né? O próprio Adonis Question. De uma obra muito subestimada, que é Bye Bye Earth. Muito complexa, mas subestimada, facilmente subestimável em anime, principalmente. Com uma frase matadora. Matadora pra caramba, porque ela dá um pano de fuga, um pano pra manga, né? Um ponto de fuga, na verdade. Plano de fuga é foda. Um ponto de fuga bem legal. É para você desdobrar infinitamente as possibilidades dessa indagação. Dessa expressividade no, na frase em si. É isso, galera. Obrigado pela presença. Até a próxima com NMs. E quem sabe mais um ou outro AF aí. Apareça. Apesar de eu estar com pouquíssimas frases, na verdade, nenhuma. Talvez apareça uma frase legal aí. Falou aí, galera. Até depois.